cigarro à parte. Tá bom, já vai aí. Da BR Petrogás, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. Vem aí um novo programa na Lagoa TV que vai contar as grandes histórias da nossa cidade e também de toda a região. Eu, Voltaire Santos, vou receber nesse sofá e por todos os locais da cidade as grandes pessoas que fazem a nossa cidade ser o que é. Mas o programa não fica somente na cidade de Tapes. Nós vamos percorrer toda a região contando os bastidores e as grandes histórias que o programa Lagoa Entrevista vai colocar para vocês. Vem aí o Lagoa Entrevista, um novo jeito de comunicar aqui na nossa região.